coisa bizarra que parecia me perseguir um pouco durante o meu voo. Um OVNI foi gravado no céu de Sun City, Arizona. O objeto ficou durante 15 minutos antes de sumir. Gordon, I can't see this morning. Can you hear a helicopter? I don't know what it is. Never seen anything like that in that area. It's moved a little bit. Near an airplane someplace. Looks like it might be moving this way a little bit. Zoomed out all the way. Got my dog at the neighbor's house. A little tree. Yeah, it looks like that.
I could have like some sort of plasma around it that I can see on my phone. Could be the airplane going by. It's about 8:30 in the morning. I can see the plasma around it, or some kind of a glow, moving a little bit to the right. Looks like it's changing a little bit. Like getting bigger and a little bit smaller and changing a little bit. I'd say it's about a mile away. I'm gonna take some pictures. Nunca pensei que veria um pessoalmente. Muito menos, sempre me perguntei: serei esperto o suficiente para pegar a câmera de vídeo? Serei capaz de capturá-lo bem, sem que a câmera de vídeo salte e pareça embaçada e estúpida como a de todo mundo? Porque minha esposa e eu sempre reclamamos dos vídeos das pessoas, especialmente com a tecnologia de hoje. Não há desculpa. Embora tarde na noite, no escuro, a 10 milhas de distância, apresentou seus desafios para obter o foco adequado. Então demorei cerca de um minuto antes de rodar a câmera, porque estava tentando focalizar. It's a pyramid just floating in the sky over the city. Dim to nothing. What in the world? I've never seen that, something like a pyramid. Did you see a UFO? Yeah, I'm gonna keep it on like this. Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento, ocorrido em 30 de maio de 2023, no estado americano da Califórnia. Ben! Um cometa! Un cometa o un proyectil.